Salve pessoal do canal, Dart Picoso na área, e hoje vamos estar personalizando o Attack Shark K86. Vamos personalizar esse teclado, vamos colocar os switches da Aqua, fazer um tape mode, fazer um foam mode e tentar envelopar a parte branca do teclado para ficar com essa textura aqui de fibra de carbono meio gloss. O único problema, pessoal, para encapar é que o tamanho que o chinês mandou, ó, eu não prestei atenção nisso, é pequeno pro teclado, então vai ter que passar 2 camadas. Caso não fique bom, é só tirar esse aqui que volta a ser branco normal. Então o teclado, pessoal, ele é bom, ele é bem construído. Não precisa de parafuso para abrir ele. Tem umas travinhas, vou mostrar para vocês onde que é a travinha. Tirando as travinhas já sai a parte de cima aqui, a gente já tem acesso à interna do teclado para estar modificando ele. Aqui tá as teclas puzzle que eu vou colocar no teclado. O primeiro passo é estar tirando todas as keycaps, né? Keycaps removida, pessoal. Remover todas. E agora vamos tirar o switch. Tirar esse scroll também, ó. Para tirar ele é só puxar ele. E depois puxa essa parte preta aqui, que ele sai. Deixa eu apoiar aqui. Tava difícil sair, eu usei o removedor de switch, prender aqui, ó, e puxei ela saiu. O scrollzinho é bem construído, bonito, bonito. O switch é bom, pessoal, eu acho que a qualidade é bem melhor que o Otemo. Ele já vem lubado de fábrica também. O switch removido, pessoal, assim que fica o RGB dele sem os switches. Bom, pessoal, uma faca, eu estou usando uma faca, mas vocês podem usar uma chave de fenda. Aqui dentro vai ter umas travinhas, ó. É só colocar a chave por dentro da travinha, empurrar para cima, fazer uma pressão para cima, ó, que ele já desencaixa as travinhas, tá vendo, ó? Tá vendo que ele já tá soltando, ó? Já desencaixa as travinhas. Nada mais que isso. Não precisa exercer muita força, pessoal. Se estiver fazendo força, tá errado. Pode danificar o teclado. É só colocar mesmo e empurrar pra cima, ó. Tá vendo? As travinhas já desencaixam. Todas. Ó. Tá vendo? Aí vocês conseguem perceber, ó, que tem parte que vai ficar mais dura. Quer dizer que a travinha não saiu ainda. Aí vocês vão lá e exercem a pressão. E aí, ó, levanta. Tá vendo? Já saiu aqui, ó. Apoiado ele em alguma superfície é mais fácil. Aí na parte de baixo, pessoal, vai ter o flat. Muito cuidado que esse flat é sensível. É só empurrar pra cima essa partezinha do flat, ó, que ele já solta, tá vendo? Aqui é a mesma coisa, ó. Você puxou pra cima a partezinha do flat, deixa eu mostrar melhor. Você puxou pra cima a partezinha do flat solta. Tá vendo? Aqui tá a parte que a gente vai envelopar, pessoal. Vou envelopar só essa parte aqui, ó. Fazer os cortes certinhos e envelopar. Outro cuidado que você deve ter, pessoal, é com essas borrachinhas aqui, ó. Parece silicone. Eles ajudam a estabilizar os teclados, ó. Eles ficam aqui, ó. Você toma cuidado para não perdê-los. Deixar eles bem aqui, ó. Aqui é onde a gente vai fazer o tape mode. Tape mode consiste em melhorar a acústica do teclado, colocar umas fitas aqui. Fazer 3 camadas com a fita crepe aqui. Aqui tem as partes que dá o difusor dos RGB, né? Lateral. Isso é o fan mode, pessoal. Tá vendo? Ele tem um EVA bem fininho. Então eu comprei um EVA 2mm, um pouquinho mais grosso, para colocar aqui. Vou usar esse aqui de molde e vou cortar para poder colocar aqui junto com esse. E aqui tá a bateria. E o legal dele é que a placa de seleção aqui não fica junto ao teclado, fica separado. Aqui tá o donglezinho, que é magnético. Essa parte eu vou deixar branca, pessoal, para dar uma diferenciada. Usei esse aqui de molde e cortei, ó. Não ficou tão perfeito, mas nem vai aparecer essa parte aqui. Só respeitando os furos que já tem nesse foam mode aqui, que é bem fininho mesmo.
Pronto, pessoal, aí ficou assim, né? O original por baixo, que já vem no teclado, e o EVA que eu comprei e coloquei aqui. Tape Mode é simples, pessoal, é só pegar a fita e passar as camadas de fita aqui, ó. Vendo? Só tem que respeitar a parte que vai flat, a partezinha que vai flat aqui. Pronto, pessoal, fiz 3 camadas de Tape Mode. Agora é só limpar os excessos aqui. E cuidado para não tapar o LED da RGB lateral. E é isso. Pronto, pessoal, esse aqui ficou o resultado, ó. Só tem que ter atenção para não tapar os LEDs, que é aqui esses pontinhos brancos da lateral, ó. E não esquecer de fazer o furinho aqui pro cabinho Molex aqui, ó. Aqui, ó. É o furo do Molex. E o último passo é os furos que vai ficar a carcaça, ó. Só pegar a própria chave, marcar lá do outro lado. E aparece a marca aqui, ó. Você só vara. Vamos colocar o Molexinho aqui nessa parte da placa, colocar aqui dentro, pessoal, e fechar esse aqui, ó, ele já fica preso. A parte azul virado sempre para cima do Molexinho. E dale. LED lateral, que eu tomei cuidado para não tapar com a fita. Agora vamos para a parte de envelopar a parte de cima. Não sei se eu vou ser muito bom nisso, mas vamos lá. Bom, pessoal, deu um trabalho enorme, mas esse aqui foi o resultado, ó. Tá vendo? Procurei envelopar certinho, fazer os cantos aqui, ó, certinho. Deu trabalho fazer os cantos certinho aqui, ó, para não ficar rebarba, para ficar certinho como se fosse pintura única. Esse foi o resultado. Atrás. Eu achei top. Esqueça. Não pode esquecer do difusor do LED que fica na lateral aqui. Para encaixar é só fazer a pressão aqui, ó, até ouvir o clique. Pessoal, encaixado. Agora vamos colocar o switch. Só encaixar ela aqui. Colocar a coroazinha dela. Vamos lá para o switch da Aqua. Tá o switch da Aqua, pessoal. Vem lubado de fábrica também. Cuidado para colocar o switch, pessoal, só para ver se tá encaixado certinho, para não tá entortando os pininhos do switch, esses pininhos aqui do switch, ó. Se entortar, dá para desentortar também. Não tem problema, se não quebrar, se não tiver quebrado, dá para desentortar. Mas é bom tomar cuidado e colocar ele certinho. Vambora. Outra coisa que tem que se atentar ao escolher o switch, pessoal, é que essa parte de cima onde eu tô batendo o dedo aqui, se é vazado para passar a luz RGB. Tem switch que não tem esse vazado e a luz RGB não passa. Bom, pessoal, switch todos no lugar. Sobrou 3 switches. Eu vou guardar os switches originais aqui dentro da caixinha. Agora vamos colocar as teclas, pessoal. As teclas, as keycap, eu optei por colocar as teclas pudding no meio, porque eu gosto desse tom desse cinza. Eu acho esse cinza legal. Então eu vou manter esse cinza aqui.
plugins. Eu já deixei separado aqui as que eu vou usar, ó. Estratégia. Só que vem bem mais do que eu preciso. Teclas colocadas, pessoal. Então o aspecto do teclado ficou assim, ó. Eu achei massa esse aspecto aqui. Eu achei top demais. Vou ligar isso aqui, ó. Outra cara pro teclado. Eu preferi deixar só, como eu falei, as plugins no meio e deixar manter o cinza. Eu achei um cinza, um tom de cinza bonito. E o espaço eu deixei branco, porque vaza, não fica bom as teclas plugin no espaço. No escuro fica assim, ó. Então, pessoal, esse foi o resultado. Ficou melhor do que eu esperava, ficou diferenciado, ficou o jeito que eu gosto. Eu testei com essas teclas aqui, pudding também, mas eu não gostei, eu prefiro assim cinza. Esse espaço branco para dar uma quebra. Como eu não tenho toque, então para mim não tem importância, mesmo se fosse uma tecla de cada cor. Mas eu gostei desse resultado aqui, eu achei que ficou muito bom, ficou melhor do que eu esperava. E é isso, pessoal. Se você chegou até aqui no vídeo, deixa o like, se inscreve aí no canal para dar uma força. E é isso. Tecladinho bala. Falou, fui!